Tiru disse que vai ficar rico com Chupa, queda de Gustavo safadão! Lima. Ô, Safadão, é sorte já, não? Tu é doido, é? Quer que eu entre aí? Tamo dentro, metade meu, metade seu e do Gustavo. Gustavo também trocou a pontinha. Show de Gustavo avião. Lima, foi. Entrou também. Rapaz, você canta bem, viu? Parabéns. Como é seu nome mesmo? Nome... É, Joe Fortunato. Joe Fortunato. Viu? Tô rico, afinado, todo... Não, gente boa. Só que esse o prefeito não pagou não, eu trouxe do meu bolso. Vilas, daqui pra acabar esse evento, o tiro te lasca, viu? Mas os próximos anos já vai botando o homem também, prefeito. O Elton. O Elton? O Elton vai pagar.